Tá pra pedrar, né? Eita, mas vai ser o... Ah, tem fiante, né? Oi? E aí, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aí que eu vou tentar trazer pra vocês no canal. Tem um cara aqui que gosta muito de atrapalhar minha vida, mas eu tô considerando ele ainda aos poucos. Esse cara tá aqui, mas ele sabe aí os problemas que eu tenho enfrentado mais ele aí, a situação que eu tenho enfrentado mais ele aí, perto de apanhar um bocado de coisa, mas nós estamos passando, sobrevivendo devagarzinho, né? Devagarzinho. Ele tá aqui nesse território, ele não podia nem estar aqui. Esse cabo aqui? É, desse território ele não podia estar aqui, só pode estar daqui, da barra pra baixo, da barra pra cá. A bocada é quente, olha, tem nem tá por aí. Tem por cá. Pai tá por ali. E casca de bala tá ali. Essa manhã todinha trabalhando. Não é o relógio do rapaz hoje? É, hoje ainda de relógio. Na sexta-feira as coisas é boa, viu, meu amigo? Ixi, Maria, nós estamos por cá. Vocês estão vendo aquela latinha ali? No fogo? Eita, vou me lembrar o nome dos cabos agora que nós encontramos em Santa Cunheta ali. Pra nós mandar um abraço pros cabos aí. Não chama ninguém. Eu fui lá agora, galera, como era o nome do cabo que eu tinha gravado um áudio lá no telefone. É Lucy Cláudio e Lucy Vane, que foi lá no serviço da gente hoje. Um abraço aí, meu filho, por sempre acompanhar a gente aí. Brigadão pela companhia, né? Deus abençoe, porque foi lá onde a gente tava, pegou na nossa mão e tirou foto com a gente, e nós estamos por aí, viu? Valeu mesmo e tamo junto aí. Quiser mandar um abraço pro cara lá que foi lá. Um abraço, meu amigo, valeu, pra valeu, você valeu, aí. Valeu mesmo, velho. Lucy Cláudio. E Lucy Vane. É nome de Cabo Rico. É difícil da sua febre o Cabo dizer, né, rapaz? É ruim que sua febre e a minha língua não é muito boa. E Nenezão. Nenezão por aqui, ó. Um abraço aí pra Gaçota de Marreca. É Marreca, né? Gaçota da Barrinha. Da Barrinha. É. Tia do Nenezão. Tia não, porra. É vó da mulher. Ah, né? É vó da mulher dele, né? Porque assim, ele não explica, né? Fica dizendo que é Marreca. Marreca eu sei que é d'água, né? É. Mas é Marreca da Barrinha, né? Da d'água nossa, não. Um abraço aí e brigadão, viu? Vamos tomar água, viu? Vamos terminar aqui, vai sobrado, viu? Vai caçar hoje, rapaz? Vamos, né? Valeu. Aqui não tem um riacho pra ele pescar, não. Como parece que tava com o pé do porco, tava meio rindo. É, olha o chapéu do cavalinho. Isso é perdido. Isso tá aprendendo a perder. O atrás foi isso aqui, ó, dos porcos. Foi, foi. Atrás. Guarda esse boné. Esse boné pode se acabar assim fácil, não. Eu só fiz final de semana, rapaz. Ia. Caminhar pra ali. Bota de rolo aí pra cima. Pra fazer uma casa aí, sim? Um oi em casa. Olha, galera. O homem aí é pronto, viu? É um chuinguezinho. É um chuinguezinho. É um chuinguezinho. Daqui a pouco nós estamos com o bicho no caco, aí nós vamos tirar outro daqui a pouco, galera. Via. Essa cabecinha tá fazendo uma de rosa, né? Na pescaria, né? É, pra semana vai pra pescaria, né? Deus quiser, né? Seu cabo bota com tudo, sabe? Tá? Com dentro, com tudo, que é novinho demais. Tá aí, tu corre? Não, tá aí dentro. E aí, Tilly? Estamos por cá, né? Pelando aqui um chuinguezinho. Ajeitando aqui o mocotózinho pra botar na fava, né? Olha lá, olha. O homem é duro, o homem eu venho puxando de um quarto ali, mas a gente chegando por aí devagarzinho. Quem? 15 quilos de porco. Esse aqui é bom, que é maneiro. Dá trabalho, porque não dá muito trabalho pra comer. Isso é o leitão. Isso é o leitão, nunca mais tiremos uma abeinha, tiremos um melzinho, não tiremos nada. Meu, sei lá, quando chover. Vixe, mas assim é mel ou água, vixe, bari. A água tá salgada pra gente, pra... Pra fazer, pra fazer... O que acha, esse negócio aí? Doutor, é ligeiro. E aí, mano? E eu só olhando pra cara dele, eu digo que são bichos. Eita, que já tem um ali pendurado e o outro já tá sem a roupa, viu, menino? Tá terminando de tirar a farda. Calma aí, isso aqui dentro do feijão, é. Eita. Manuel do Caruaru, Tilly? Ó, Manuel, essa manhã pra nós dar uma chupada nele aqui, ó, na pescaria, ó. Amanhã não, pra semana, né? Pra semana. Tá pra pedrar, né? Eita, mas vai ser um mar de rosa bonito da febre. Picanha. A bagaceira tá boa, viu? Quando? Agora o homem aqui tá enfadado, viu? Meu Deus, João Batata. O cara queria tirar uma foto, mas ele hoje foi de mim. Onde? Atrás dele. O cara tava atrás de mim. Procura, né? Não, não é que você é com isso, não. Vamos pescar na semana? Vamos, vamos associar mais dois? Bora. Velho de Deus. Na pescaria. Ele foi mais cesado, mas ele tá perreou demais. Ele dormiu no mato? Quem? Ele dorme no mato? Nenê? Sim. Vai caçar mais eu disse. Eu dormi em cima de tudo. Aqui até a língua torou tudo. O Maia é um doutor. Ah, tem fiante. Né? Oi? Bota uma água limpa daquela lata ali com mais caras tipo tudo direitinho. É. E a bagaceira tá ali, ó. O negão tá meio triste ali no pé da grota ali, mas. Vai, botou com a barriga aqui, cheio de
Ia? Oi? E rapaz, escarado, pô. Salei a cabeça, galera. As duas cabeças ali. Tá bom, Tilinho. É uma batata. É duro. Doce não, viu, rapaz? É mesmo. Aquilo ali ainda tá no tempo da política, aquele cabo lá que tá em pé lá, galera. No pé da parede lá, aquele lá. Aquele é um doutor, aquele rapaz lá, viu? Os pés já tá desfeito aqui, ó. Tudo preparado, o Tilinho tá dando um grau ali. Não tô mostrando bem de perto, galera, porque vocês sabem o problema que dá, né? Ó. Vou tirar agora. Tem que botar água aqui desse lado. Vou tirar, tem que pagar agora, que acho que bota escarada, galera. Ó. Cadê a água? Bota pra pegar água lá, João. Água limpa. Pega aí, pra planejar aqui. Olha, galera, olha. Olha. Aqui, ó. A bagaceira. E a outra bagaceira maior tá aqui, galera. Tá terminando de apontar agora. Aí, eu tô saindo. Agora tem que tomar cigarro. Qual foi o acesso daí pra deixar aí na tua casa? Aqui não é na brasa? Na brasa ou no olho? No olho. Aí tá sem botar só aí, tá aqui a pouco. Aqui eu boto só aí, essa aqui, pô. Ah, não pode cuidar. Mete ele só aí e depois vai. Presta atenção como é que o rapaz é bom de. Só aí, Sofia. O homem é bom, viu? O homem é espetacular. Aqui aceito aquela bicha do Siné. Ah. Meu Deus. Tem ninguém que preste na boca desse rapaz. Veja, tem que botar lá. Quanto foi, Tilinho? Que roupa botar outra aqui agora? Sabia, pode ter lá mais pra cá. Mais de sorte. Vê se eu te deu rumo, filho. Que irá desse tão banho que eu chegar em casa? Quem? Eu? É com tu, Tilinho. Mostra de novo ali. Tô cagado, chegar em casa do maluco. Toma. Isso aqui não é doce, não, viu? Tu não vai tirar logo as carnes de dele aí não, de levar, de tudo. Agora aqui já escurece. Não, vai arrampar o pau pra lá daqui a pouco. Vai pra frente. Aqui pra depois que esse cara fica bom. Galera, pra depois vou dar um envolve aqui no jogo pra ele voltar ao normal, porque ele tá assim, o cara depois começou a arrumar a namorada, ficou assim, meio depressivo, né? No tempo, parado, o homem era... Testado. Mas aí depois que conhecer a mulher, corria um negócio, viu? Tem uns caras que ficam mais ativos, vai ter uns que... Tem uns que afinam o sangue, né? Fica mais normal. Eu vou comer esquecido do tempo. Oi. E ó. Ó. Esses aqui é irmão daquele que nós matamos há um mês atrás. E agora nós estamos matando alguns dois no rei para acabar com a brincadeira. Doce não, viu, mel. Cuida. Agora o rim do bicho tá na moda, viu, galera? Vai comer, né? Não, esse rapaz disse que não quer comer não, disse que não come não. É um bicho. É não, porra, eu tô tomando remédio também. Olha a marreca, cuida. Chega. Aqui agora é só salgar, botar no sol. E depois... Isso é difícil, obrigado. Vamos pra carinha. Uma animada. Quem? Eles que ia comer, né, galera? Eles que pode botar aqui hoje no tem. Vai ter que abrir chutinha pra poder usar na bolsa. Mas será que vai enxugar, vai enfriar. Vamos ver, né, rapaz? Vamos ver se o rapaz aí. Vai daqui a pouco ele começa a embuchar, não desce mais, né? Ele fica com medo de aparecer e não aceitar na frente. Uhum. E ele tá dizendo? Eu? Medo. Ele disse. Aí eu não sou baú. Traga uns dois pro cidadão. Trazer uma pizza boa pra ele. Ai, valeu, como peixe gosta também não, peixe não. Hã? Gosta de peixe também não. Ele? Sim, como não. Não tem como ele pegar, vou pegar como. Eu como tudo. Eu tenho que andar as barragens. E renda não empresta também não. Eu só digo onde é as barragens, a febre ali, não é Pedro? Ixi, mano. O Beto tá mosquito. Pode botar poico mesmo, pode botar poico que a bagaceira é feia, hum? Pode botar poico pra comer aí que... Tem uma coisa, hum? Come, acaba com homem. Acaba com homem. Pai tá meio fastidioso, não sei o que dá nada. Eu demais, eu comi muito na barra, então eu tenho que botar comer não. É doido. É doido, né? Bem, deu. Ei, eu vim com fome, eu tomei três cervejas. O rapaz é bom. Eu vim no carro, quando eu vinha.
Eu não tava sem gravar o vídeo. Tava? Tava quase sem gravar. Mas o homem tá meio cismado pra comer troço, né? Bagaceira do tempo. O rapaz tá dando travagem, tá comendo mais um. Podia botar troço, mas... Olha, rapaz. Olha. Isso aqui é pra botar sal pra não apodrecer, sabe? E pra ir pra uma pescariazinha, né? Botar numa panelada, né? Pra ir pra uma pescariazinha pra semana, né? Ver se presta. É bonito o feijão, viu? Lambada de rosa. Um feijão preto com a cabeça de puto daquela antiga. Ai, doido. Vai ficar pra semana? Na fala. Vamos virar na fé, bicho. Eu já tô ouvindo, viu, Rafael? Você falando dele, viu? Eita, velho, a mentirosa da mulher. Tá, será que o porra aqui vai barrar, galera? Eu filmando aquela, você já tava falando dela. Vixe, nossa senhora. Meu Jesus, me ajuda, pai. É. Por isso que... né? Vai, eu não falei não, mas já tem um rapaz aqui que falou, viu? O quê? Não. Eu vou dizer, eu não sei nada que eu tô pensando. Você tá com fome, pode chegar aqui comer, viu? Ele não tava falando de mim quando eu apontei ali. E os quatro falando aqui? Ah, isso. Só do tamanho. Eu sabia que ele tava falando. Eu digo aquilo a sogra tua, Rafael. Gente boa demais, não sabia nem o que era. Depois ela assiste o vídeo, você vê aqui. A senhora falou ali, eu digo, isso é a mãe de... Tá vendo? Esse ele foi... Olha, quando ele... É, o pior, esse daí é... Esse aqui é, Parece... Esse daí é falso, viu? Meu Deus, nem parece ser teu filho. É falso demais, falso. Agora eles comem na minha mesa, mas eu fazendo vídeo, mas eu depois fala Deus. Eu sou sincero de dar, cara, não, mãe. Nunca me convidou pra comer na mesa dele. Agora pergunta quantas ele não come na minha. E tu quer gelo pra quê? Come direto na minha mesa. Olha. E eu como porque tem sogra. Se não tiver sogra, eu não comia, não. É, Tiliá, foi amanhã também, disse que ele lá ficou doidinho escutando uns gritos. Foi, eu também tenho uma pena da fé. Poxa, tá doido, eu liguei o som em toda altura. E eu também, eu liguei o som. Sim, os bichos morreram, velho. Morreram. Morreram de morte. A vida. Cara de pena de foi vocês. Foi toscólogo e o outro foi covid. Olha o rabinho do bicho. Ô, Rafael, tu arrumar essa tábua aonde? Eu trouxe a minha construção. É, tu trouxesse? Da minha construção. Tem uma, rapaz, boa toda lá. Gostei tão longe. Mas a que tem lá, se molhar, acho que ela não presta, não. Pai, graças a Deus. Vai graças a Deus. Vai te limpar na estradinha, vai levar essa tábua aqui, não, neném. Não vai mais não, essa virou mesa aí. Olha, ela não presta não. Essa aí não vai mais não. Não presta mais não, moiou, não presta mais não. É, ela não é desse material não, a que eu tenho lá não. Ela é mais... É daquela madeira imprensada, não presta não. Eu arrumei para um menino cortar a ponta de linha. Eu vou pagar, Isso dá um colesterol. O quê? Gordura boicada. Colesterol, gordura com... Refrigerante. Dá nada, o colesterol dá uma panela emboicada. O cara vê colesterol, vê fome, vê começar a cegar. Não, você trabalhou demais. Não, você trabalhou, vamos. Vai ver a falando, galera. Eu conheço ele. Vai ver a falando. Olha o colesterol que ela disse que ia ter. Mãe, não confio de pisar aí, não. Vem lá pra cá, olha. Olha. Vou dar esse buraco aí. Ela disse que ia ter colesterol. Tia, mas... Ela disse, como não? Que ele tá chiando. Outra coisa não, agora fuma a cidadã dele. Deu, mãe. Benzo te deu. Quem tá lhe matando? Aí, ó. Ela veio só... Veja que viu, olha. Ela recomeu, rapaz. Com pena, porque eu escutei ele gritando. Com pena do porco. Eu tô vendo a pena que ela tá. Olha. Torresmo. Eu tô ruim na frente. Eu não chamo torresmo, não. Eu não chamo fome. Eu não chamo torresmo, não. Eu chamo fome. Olha, tá vendo quem tá dando de comer? Eu. Por que tem mais gente dando de comer? É, neném? Nossa. Tinha gente dando de comer, não. Era a primeira, era. Era eu, era a irmãinha, não era não. Massa e moinha. É o três pequenininho, né?
Diz ele, né, que é três. Primeiro era massa e manhinha, né? E tu nada, Rafael? Eu não. Rafael não tava falando nem água, não. Quando ele chegava da casa. E quando de fato, galera, só é o que tem de comprar. Isso eu não comprar, e aí? Não, se ele chegar. Mas se comprar, tá ali no saco, Rafael. Eu não vou dar qualquer pessoa compra. Rapaz, eu vou comprar as coisas agora, vou pedir a você pra comprar ração que eu boto, né? Não. O quê? Comprar você, comprar. Agora o negócio é você botar. Ah, porque eu sei de noite, cara. Mas não diz que Rafael é criado com água. É duro. Mas o cara mandou o vídeo pra tu lá ontem. Rivaldo da Paraíba. Rivaldo da Paraíba mandou o vídeo aí que a gente tava pegando o morro aí. Pra o palinho do neném aí. Pai de volta. Não, mesmo, pai de volta. Cuida que vai ter um pouco agora. Vou tirar daí agora. Pode levantar aí, eu vou esquemar, rapaz. Não vou dizer agora. José Lima. Um abraço aí pra José Lima, que acompanha a gente também. Me lembrei agora, sempre comenta nos nossos vídeos aí. José Lima, Mesquita, né? Carlinho do Rio de Janeiro. Nós estamos Carlinho Ferreira Oficial, né? Mesquita do Rio de Janeiro. Cuida, vem pra cá, João. E... vai lá mostrar a bistequinha, né? A bistequinha de ovo. Ele é que de ovo pra assar, mas o olho ficou meio preto ali. Não sei. Mas da dona dos porcos, né? Mas deu um calamento agora, foi silenciou tudo. Ô mãe, o que eu disse a ele, que esses porcos eram pra ser meu, de tanto que eu tava ajeitando eles. Fala com o passo. Mas eu não queria pra comer não, eu queria só pra cuidar, que eu gosto de cuidar. Cuida, José Lima, aí ó. O nome do rapaz que sempre comenta no vídeo aí é José Lima, viu? E o nome do outro lá de Campinas Grande, que nós se podemos mais ele na barra, como esqueci. Que é o irmão, não sei o que lá, eu me esqueci. Ah, irmão Luiz. Yeah. É Luiz. É Luiz de Campinas, é Luiz. Se não for, tá perdoado. Mas tá bom. Ixi, Mário. Não foi? Eu também vamos esquecer agora, vamos comer poico, vamos chiar agora de noite. Cuida que nós estamos por lá.